Tum. Eu vou ensinar vocês hoje aí fazer um som da WM que vai ficar desse jeito aí. É, desse jeito. Então, você abre o seu Sony aí. Aqui eu peguei um frag aqui. E você vai pegar o som aí da Sniper. No caso, se for Sniper, se for outra arma, você pega de outra arma. E coloca ele aí na track de baixo. Vou pegar um aqui. Se vocês não tiverem aí, vou estar deixando aí na descrição. Aqui da Sniper. E vocês arrastam pra dentro do Sony. Vamos colocar ele aqui na linha aí do seu kill, né? Certinho. Que tá bom. Vou colocar aqui certinho. Aí você clica com o botão direito em cima dele. Propriedades. Aqui em none você coloca Classic. Não, coloca Pro, Elastic. Aqui em eficiente você coloca Pro. E aqui em Lock to Stretch aqui você coloca menos 14. Eu acho que até pelo outro negocinho lá também dava. Vou dar um play aqui só pra colocar uma velocity pra ficar mais fácil aí pra vocês verem. E queria dizer já, gente, que vocês são muitos filhos da puta, viu? Pô, mano, mostrar a cara, velho. Cara, eu sou feio pra porra, mano. Mas beleza, né? Satisfazer os inscritos aí. Falando em inscritos, queria agradecer muito aí aos 800 inscritos que eu tô. É uma quantidade muito grande, bem legal isso. E bom, isso aqui então vai ficar desse jeito que vocês já viram aí. E aí, se você achar que tiver um som muito alto, você abaixa aqui um pouco, o tanto que você gostar aí. E é isso aí, gente. É um tutorial bem simples, mas acho que muita gente não sabia. E eu acho um tutorial bem legal aí. Uma coisa bem legal de se fazer, que eu tô começando a fazer em meus vídeos agora. E é isso aí. Agradeço aí a vocês pelos inscritos. Clique em gostei, adicione os favoritos e se inscreve. Não esqueça de dar like.